Bem, vamos fazer isso. Eu já removi a versão antiga. Então, digamos que se eu fizer ponto barra hello agora, vou ver algum tipo de erro, porque acabei de excluir o arquivo. Não há tal arquivo ou diretório. Assim, não é muito amigável, mas está dizendo qual é o problema. Vamos recompilar digitando make hello. Agora, se eu digitar ls, verei não um, mas dois arquivos novamente. E um deles é ainda verde, com um pequeno asterisco para indicar que é executável. É uma espécie de versão textual de algo que você poderia clicar duas vezes em nosso mundo humano. Então agora, é claro, se eu rodar hello, estamos de volta onde eu comecei, hello world. Mas agora, suponha que eu mude para hello cs50, como fiz antes. Vamos salvar o arquivo com command s ou control s. Aqui embaixo agora, vou executar ponto barra hello novamente, e aí está. Então, vou a alguém que responda a essa pergunta. Qual é o passo que falta? Por que disse hello cs50? Sim, então eu não compilei novamente. Então, um tipo de erro de novato, você vai cometer esse erro e muitos outros em pouco tempo. Mas agora vamos recompilar hello, enter, aparentemente vai compilar o mesmo programa. Mas desta vez, quando eu executo, retorna hello cs50. Alguma outra pergunta sobre alguns desses blocos de construção? E voltaremos a toda a sintaxe maluca que digitei daqui a pouco. Mas por enquanto estamos nos concentrando apenas na saída. Sim? Quando eu continuo executando o make, ele cria uma nova versão do código da máquina. Então ele continua alterando o programa hello e o arquivo hello. E é isso. Não há arquivo make por si só. Boa pergunta. Não. Se eu abrir esse diretório, você verá que há apenas um. E não importa quantas vezes eu rode para compilar hello. 3, 4, 5... Ele apenas continua substituindo o original. Então, é como apenas salvar no mundo do Google Docs ou Microsoft Word ou similares. Mas há um passo adicional hoje. Temos que então converter minhas palavras para as de computador, os zeros e uns. Sim? Na frente? Ah, o que acontece se eu executar o hello.c? Então vamos tentar. Ponto barra hello.c, que é um erro que você invariavelmente cometerá no início. Permissão negada. Então, o que isso significa? É aqui que as mensagens de erro significam algo para as pessoas que projetaram um sistema operacional, mas é um pouco enigmático. Então, não é que você não tenha acesso ao arquivo. Isso significa que não é executável. Mas você tem permissão para ler ou escrever, isto é, alterá-lo. Ah, muito boa pergunta. Então, se eu nomeei o arquivo hello.c, ou, de maneira geral, algo.c, uma das coisas que o make faz é que ele escolhe automaticamente o nome do arquivo para mim. E vamos discutir um pouco mais na próxima semana. Make em si, é uma das primeiras mentiras hoje, em si mesmo não é um compilador. É um programa que sabe como encontrar e usar o compilador no sistema e criar automaticamente o programa. Se eu usar, como vamos ver na próxima semana, um compilador real, eu mesmo tenho que digitar uma sequência muito mais longa de comandos para especificar explicitamente o que eu quero que o nome do meu programa seja. Make é um bom programa, especialmente na semana 1. Porque apenas automatiza tudo isso para nós.